pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui, já tô com a make do rosto pronta, já tô com o olho pronto pra reproduzir aquela maquiagem opção 1 de Natal que eu postei no Facebook, onde os olhos recebem um smokey eye verde, né? E a boca vai ser vermelha. Então vamos acompanhar comigo como é que eu fiz esse olho? Então vamos lá. Pra começar, eu usei como base de sombra o Jumbo Branco da NYX. Em toda a pálpebra. Com um pincelzinho assim de côncavo, eu vou usar essa paletinha da Vult na cor 1 Diva. Eu vou estar usando essa corzinha do meio para marcar o meu côncavo. Dessa mesma paletinha, eu vou usar essa primeira cor aqui. Esses pincelzinhos de esponjinha. E vou fazer o cantinho. Chega mais perto. Cantinho. Com esse pincelzinho de esponjinha, eu vou pegar da paletinha cor 6 Glam, que é essa paletinha aqui que a gente vai usar, com tom de dourado e verde. Eu vou usar essa segunda aqui, que é esse dourado. Essas paletinhas da Vult são super pigmentadas, ó. Da mesma paletinha, eu vou pegar com um pincelzinho de esponjinha ainda, esse tonzinho de verde mais escuro aqui, ó. Para tirar essa marcação do meio, eu vou suavizar fazendo um degradê com esse tonzinho de verde que tá aqui no meio, tá? Que é um verde um pouquinho mais claro. Agora, depois a gente vai esfumar com um pincelzinho assim fofinho, mas na diagonal. Eu vou pegar essa cor preta Blackout da Naked 2 e vou fazer aquele Vzinho, tá? E já dei uma leve esfumada. Vou pôr mais um pouquinho do verde. Outro pincelzinho, eu vou voltar naquele tonzinho claro que eu passei no canto do olho e vou passar acima das sobrancelhas e dar uma esfumada próximo desse marrom. Agora eu vou pegar um lápis preto para passar na linha d'água.
Depois de aplicar o lápis preto, deixa eu tirar um pouquinho desse excessinho que caiu aqui. Eu vou pegar um pincelzinho chanfrado, assim, e vou voltar naquela sombra de tom verde mais escuro e vou passar rente aos meus cílios inferiores. E um pouquinho da dourada. Um pouquinho da dourada no cantinho. Agora, a parte mais difícil. Com essa canetinha aqui da Maybelline, delineadora, eu vou fazer um delineado. Certo? Agora, máscara de cílios. Eu vou usar essa daqui, da... Gente, eu acho que é da L'Oreal. Voluminous Million Lashes Excess. Escovinha assim, ó, tá? Bom, aí os olhos ficaram assim. Tá? Agora, eu vou pegar o batom vermelho que eu usei, que é esse aqui da NYX, que é o Soft Matte Lip Cream. Esse é na cor Monte Carlo. Ele tem um aplicadorzinho semelhante ao de gloss, tá? Eu vou usar um espelhinho pra me ajudar a aplicar. Então, primeiro eu usei o próprio aplicador para fazer um contorno. No começo ele fica assim molhado, mas daqui a pouco ele seca e ele fica bem mate, tá? Enquanto isso, o que a gente vai fazer? Retocar o blush. Eu já tô com contorno e como blush, como essa maquiagem tem uns olhos bem coloridos e uma boca vermelha bem marcante, eu vou usar o próprio contorno, esse marronzinho, como blush, tá? Que eu acho que vai ficar melhor do que um rosado. Iluminador, vou usar o Ray-Ban.
dar uma acertada aqui na boca, passando um corretivo. Batom vermelho é assim mesmo, gente, é difícil, tá? Põe um pouquinho mais de corretivo abaixo dos olhos, porque quando, como eu já tava com a pele feita, né, a gente faz a make e às vezes cai um pouquinho da maquiagem. E aí você tem que dar uma retocada. Bom, pessoal, então é isso. Essa foi a minha primeira make inspiração do Natal. Uma make que tem as cores do Natal, né? O verde, o dourado e o vermelho. É uma maquiagem bem marcante, mas eu espero que vocês tenham gostado. Essa é a minha opção número 1 e logo logo fique ligadinha no canal que eu vou fazer uma opção número 2 para vocês, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Aqui no botãozinho que tem aqui embaixo na caixinha de informações onde está escrito inscrever-se. Também visite os nossos sites. O blog é o simplesmenteplus.blogspot.com.br e a fanpage é facebook.com/simplesmenteplus. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!